Amen. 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 Vraiment beaucoup de ça, bande ko bazui empêchement. Mais eko pekisa teto com Sanzambe. Amen. Vão perdoando os irmãos, houve um impedimento, mas não é isso que implica dizer que não vamos louvar a Deus. Vou glorificar a Deus junto com meus irmãos. Aleluia, amém. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Yesu mwana
Amen. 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 Kolo apambola yo. Que Deus abençoe. Kolo Yesu Kristo apambola yo. Senhor Jesus Cristo abençoe. Amen. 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 Pasteur Kasai azosambela Reverendo Kassai vai orar. pona tina na liloba na Nzambe. Entregue a semente na mão de Deus. Azosambela Nzambe ya lola Papa na Yesu Kristo o santo na basantu nyonso kolo toza penza reconnaissant epai na yo na nsima mikolo ebele eglise oyo libota oyo baumelaki liboso na yo koluka elongi na yo Nzambe bakomi na suka ya koluka elongi na yo ya service bazalaki na yango lelo eza mokolo oyo ya koadore yo kocelebre monene ya kombo na yo yoyo bongi na lokumu Jésus moma oyo eza moma mutuya toli koyoka maloba na yo Nzambe nazongisi instrument na yo motei mpe interprète na loboko na yo Nzambe bali koloba na part na yo nasengi mafuta ya sika une onction fraîche puissante pleine de grâce et la tape ekoka bango Nzambe afin que maloba oyo kopima Seigneur ezala une grande bénédiction pour natie na biso parce que ozalaka Nzambe ebande mpo ozalaka Nzambe asuka toli kovivre lipamboli ya suka surtout na nzela ya maloba na yo yango nkolo na ngai nazoproklame maloba na yo oyo elingi koteyama nazoproklame seigneurie na yo mpe nasengi nyonso mpo na lokumu na yo na kombo na Yesu Kristo amen. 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 Na komisi Nzambe Glorifico a Deus ndenge tokomi mokolo ya suka ya losambo por chegar no dia de encerramento desse serviço. tozalaki na présence na ye Estivemos na sua presença pendant 90 jours durante 90 dias. lelo ezali mokolo na suka Hoje é o dia de encerramento nde tosangisi yango na campagne. e juntamos com a campanha. Amen. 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 Kolo azwa lokumu Que o Senhor seja louvado, puisque ezalaki facilité porque não era fácil, me nkolo asali biso ngolu mas o Senhor nos fez graças. tokomi na suka ya losambo. Chegamos no final desse serviço. Nazo signaler présence ya ba papa nanga. Eu apresento a presença de meus papás. Ba papa oyo bomoni kotoyo Os papás que estão aqui. tobandi na pasteur Kasai. Começamos no pastor João Kassai, C'est mon pasteur. é o nosso pastor. Amen. Amen. Nalobi c'est mon pasteur. É meu pastor. C'est mon pasteur. É meu pastor. Donc asali mingi Fez muito pona komona komi lelo. para a pessoa que me tornei hoje. Kolo apambola yo Que pasteur. o Senhor abençoe, pastor. Na pamboli susu basali na Nzambe nyonso. Abençoe mais todo o servo de Deus. Présence na bino epesi esalinga malamu. Que a vossa presença me fez bem. E fortifienga lisusu davantage. Fortificou-me mais. Kolo apambola bino. Que o Senhor os abençoe. Amen. Amém. Amen. Amém. Kolo apambola présence na yo. Que o Senhor abençoe a sua presença. Kolo Yesu Kristo apambola présence Senhor na yo. Jesus Cristo abençoe a sua presença. Bien-aimé dans le Seigneur, Bem amado ao Senhor, toza na suka ya losambo na biso. estamos no encerramento do nosso serviço. Thème ya croisade na biso to thème ya croisade na biso O tema do nosso serviço, ezali ete Jésus-Christ est le même
Jesus Cristo é o mesmo hier, ontem, aujourd'hui hoje et éternellement. e eternamente. Sans plus tarder, Tokotelema Poto honorer parole de Dieu. Sem mais tardar, se eu como em pé para honrar a palavra de Deus. Hébreux chapitre 13, Hebreu capítulo 13, verset 8. versículo 8. Jésus-Christ Jesus Cristo est le même é o mesmo hier, ontem, aujourd'hui hoje et pour l'éternité. e eternamente. La parole du Seigneur. A palavra do Senhor. Tuvandi, Podemos retomar nossos assentos? tuvandi bien-aimé. Podemos sentar, bem amado? Beteli maloba na nzambe maboko makasi. Aplaudimos a palavra de Deus fortemente. Tobeteli maloba na nzambe maboko Aplaudimos a makasi. palavra de Deus. Bien-aimé dans le Seigneur, Amados ao Senhor, oza mutu ya libaku malamu. és uma pessoa do bom tropeço. Nalobi oza mutu ya libaku malamu. Eu dizia, és uma pessoa do bom tropeço. Obeti libaku na zelo. Tropeçaste na areia. Zelo kutu te me obeti libaku na mai. Tropeçaste na água. Kolo pambole yo. Que Deus abençoe. Présence na yo na oesika. A sua presença nesse local Eko changer makambo ebele na vi na yo. vai mudar muita coisa na sua vida. Oyene longi ya matanga. Vieste com cara de óbito, Okozonga ne longi ya fete. vai voltar com cara de festa. Bato nyonso bayena ba problème. Todos que vieram com problema Bakozonga problème ekozala lisusu te. voltará com solução, não haverá mais Parce que problema. Jésus-Christ est le même. Porque Jesus é o mesmo. Hier, Ontem, aujourd'hui hoje et e éternellement. eternamente. Oyo asalaki lobi. O que fez ontem, Akosala ngo lelo. vai fazer hoje. Tu es béni. És abençoado. Na lobi tu es Eu béni. disse que és bendito. Kolo pambola yo. Deus abençoe. Kolo Yesu Christ pambola Que o yo. Senhor Jesus Cristo lhe abençoe. Tozolobela likambo de cortège. Estamos a falar duas coisas. De cortège, ba cortège. A caravanas. Cortège ya président. Estamos a falar caravana presidencial. Kola pambola yo. Que Deus abençoe. Cortège mibale. Duas caravanas. Cortège ya esengo. A caravana da alegria Cortège ya e bénédiction. a caravana de bênção. Cortège ya élévation. A caravana de exaltação Cortège ya prospérité. e a caravana de prosperidade. Cortège ya élévation. A caravana de Ya exaltação, bénédiction. de bênção, Ya guérison. de cura, Ya nyonso ya bolamu. toda a bondade. Na cortège ya malédiction. E a caravana de maldição. Kola pambola yo. Que o Senhor abençoe. Cortège ya malédiction. A caravana de maldição, Ya pauvreté. da pobreza, Ya servitude. de servidão, Ya échec. de falha ou derrotas. Na cortège ya bisengo. E a caravana da alegria. Kola pambola Que yo. o Senhor abençoe. Kolo Yesu pambola Que o yo. Senhor Jesus abençoe. Te cortège. Duas caravanas Otozolobela sikoyo. que vamos falar agora. Cortège ya malédiction. Caravana de maldição Ekobongwa na cortège ya bénédiction. vai se converter para a bênção. Puisque bakokutana na cortège ya bénédiction. Porque vão se encontrar com a caravana de bênção. Sans plus tarder, Sem mais tardar, batangeli biso vamos ler Luc Lucas chapitre 7, capítulo 7, verset 11 versículo 11 à 15. até 15. Totangi na kombo na Yesu. Amém. Or, Afinal, il se rendit le jour suivant se encontrou no dia seguinte dans une ville appelée Naïm. numa cidade chamada Naim. Ses disciples Os seus discípulos et une foule nombreuse e uma multidão enorme faisaient route avec lui. se encontraram com Jesus. Kolo pambola yo. Que o Senhor abençoe. Kolo Yesu Christ Que o pambola Senhor yo. Jesus abençoe. Jésus-Christ est le même. Jesus Cristo é o mesmo. Wanaweza teme na biso. Esse é o nosso tema. Jésus-Christ est le même. Jesus Cristo é o mesmo Hier, ontem, aujourd'hui hoje et e éternellement. eternamente. Kolo pambola yo. Que o Senhor abençoe. Makambo nyonso asalaki lobi. Tudo que o Senhor havia feito ontem Akosala ngo vai lelo. repetir hoje. Puisque il est le même. Porque Ele é o mesmo. Oyoki te. Não me ouviste. Na lobi tellement asalaki makambo Eu bitamo. dizia o que ele fazia antes. Lobi. Ontem, Lelo. hoje, Akosala koleka. vai fazer mais ainda. Puisque il est le même. Porque Ele é o mesmo. Amen. Amém. Bisika watouti kotanga. Onde acabamos de ler, Ezalaki Jésus era Jesus. na badisciple na Os ye. seus discípulos Bazokota na ville moko. entravam numa cidade. Ville wana kombo nango Naïm. Aquela cidade chama-se Naim. Bazokota na ville.
entrava na cidade. azalaki ye moko te. Jesus não estava sozinho. Azalaki ebele ya bato bazolanda ye. Tinha muita gente atrás dele. Azalaki na cortège Ele tinha uma caravana oyo ezolanda que ye. lhe acompanhava. Kolo pambola Que yo. o Senhor abençoe. Kolo Yesu Kristo Que o pambola Senhor yo. Jesus abençoe. Azokota na ville. Ele entrava na cidade. Azokota na ville. Entrava na cidade. Azalaki na cortège Ele tinha sua caravana. na Com badisciples seus discípulos. bazolanda Ele ye. seguia. Bazolanda Ele ye. seguia. Premier cortège Primeira caravana ezalaki ya Jésus. era de Jesus. Azokota nango na ville. Entrava com ele na cidade. Kolo pambola Que yo. o Senhor abençoe. Kolo Yesu Kristo Que o pambola Senhor yo. Jesus Cristo abençoe. Deuxième cortège Segunda caravana ezalaki cortège ya mawa. era a caravana de choro, Cortège ya kolela. de tristeza, Cortège ya baproblème. caravana de problema, Cortège ya liwa. caravana de morte. Kolo pambola yo. Que o Senhor abençoe. Ya blocage. De bloqueio, Ya malédiction. de maldição, Cortège ya soni. caravana de vergonha. Euti mpe na ville. Saiu na cidade. Jésus azokota na ville. Jesus entrava na cidade Bango mpe bazobima na e ville. ele saía da cidade. Bazosala croisement. Fizeram um encontro. Kolo pambola yo. Oh, amém. Kolo Yesu Kristo Que pambola o yo. Senhor abençoe. Kolo pambola Que o Senhor yo. abençoe. Lorsqu'il fit près de la porte, Quando estava perto da porta, la porte de la ville, porta da cidade, voici qu'on porte à terre un mort, eis que grupo saía com cadáver. fils unique de sa mère, O filho único da sua mãe, qui était veuve. que era viúva, Il y avait avec elle une foule considérable, estava com ela com uma multidão enorme. une ville considérable de la ville. Foi considerada a cidade. Kola pambola Que yo. o Senhor abençoe. Kolo Yesu pambola Que yo. o Senhor Jesus abençoe. Soki olandi mateya oyo, Se acompanhe bem essa pregação olandi yango malamu, e acompanhe bem, lelo vie na yo ezotransforme. hoje a sua vida vai ser Nalobi transformada. lobi te. Não disse Puisque ontem. Jésus Porque Jesus est le é même o mesmo hier, ontem, aujourd'hui hoje et e éternellement. eternamente. Kolo pambola Que o yo. Senhor abençoe. Kolo Yesu Kristo Que o Senhor pambola yo. Jesus Cristo abençoe. Jésus azokota na Jesus- ville. Jesus entrava na cidade. Jésus azokota na ville. Jesus entrava na cidade. Ndenge Jésus azokota na oyo esika. Ah, Jesus está entrando nesse lugar. Lelo Jésus azokota na oyo Hoje Jesus esika. está entrando nesse lugar. Oyoki te. Você não me ouviu? Nalobi Jésus. Eu disse que Oyo Jesus, tozoloba, Que estamos a- tozoteya yo. que estamos a te pregar, Eza ya masapo te. não é uma história, Eza réalité. é realidade, Eza ya solo. é verdade. Bato nyonso bandimaka ye. Todos que lhe acreditam Bazalaka jamais confondi. nunca fará confundido. Kolo pambola yo. Que o Senhor abençoe. Kolo Yesu Kristo Que o pambola Senhor yo. Jesus Cristo abençoe. Bien-aimé dans le Seigneur. Amado ao Senhor, Jésus azokota na ville. Jesus entrava na cidade, Akutani na embuscade. se deparou com uma emboscada, Akutani na embuscade. se deparou com uma emboscada, Na foule. uma multidão Euti na kati na ville. saía da cidade Azobima. para fora. Foule wana. Aquela multidão Ezalaki foule ya matanga. era uma multidão de óbito, Foule ya kolela. multidão de choro. Jésus. Jesus Azala ba disciple na ye. tinha seus discípulos, Azali na ba disciple. estava com seus discípulos, Na foule ezolanda com ye. uma multidão que lhe acompanhava. Mama moko. Uma senhora Aza veuve. é viúva, Azalaki kana mwana tinha moko. seu único filho, Fils unique um ya filho veuve. único da viúva. Kola pambola yo. Que o Senhor abençoe. Deux fils uniques. Dois filhos, Deux fils uniques. dois filhos únicos, Fils unique ya veuve. filho único da viúva Na fils unique ya papa. e o filho único do pai. Jésus aza fils unique ya papa. Jesus é o filho único do pai. Akutani na fils unique ya Se veuve. deparou com o filho único da viúva. Fils unique ya veuve. O filho único da viúva Azalaki ya kokufa. estava morto. Tango azokota. Quando entrava, Akutani na ebembe. se encontrou com o cadáver com morto. Mama zolela. Mamãe chorava. Azalaki ye moko. Estava sozinha. Mobali na O kufa. marido já havia morrido. Atikala kaka na mwana na ye Como seu moko. único filho. Bana mibale te. Não era dois. Mwana O moko. único filho Atikala na ye. que restou com ele. Akufi. Morreu. Mama zolela. Mamãe chorava. Mama zomibwaka Mamãe na se deitava se. no chão. Azoluka solution. Procurava a solução. Azomona solution Não te. achava a solução. Ate
mwana na kati na cercueil. Viu o filho entrando no caixão. Batie na Me cercueil. colocaram no caixão. Bazobima na ye. Saía quando da Po cidade. bakende kokunda Pra ye. ele enterrar. Bazoyemba nzembo. Cantava cânticos. Ewele. Kolo pambole. Foi. Kolo Yesu pambole Senhor yo. Jesus abençoe. Ewele. Foi. Akei akosonga lisusu te. Foi, não vai voltar mais. Akei. Foi. Batu bazoloba ke rip. Acha dizer que adeus. Okay yo kosonga te. Foi, já não voltará. Bazo console mama. Já consolava a senhora. Bazo console mama. Fortificava a mamãe. Bazo console mama. Consolava a mamãe. Mais solution ezate. Mas não havia solução. Kolo pambole O yo. Senhor abençoe. Bazo console ye. Consolava-lhe. Mais azalaki na solution te. Mas não havia solução. Azalaki na solution te. Não havia solução. Azobima azolela. Saía chorando. Mama azomibwaka na Mamãe se se. tirava no chão. Azolela. Chorava. Na bato bazokompanye Pensa que bembe. ele acompanhava o óbito. Oyebi ndenge bakompanyake bembe. Sabemos como é que se acompanha o corpo. Soki mutu azalaki important. Quando a pessoa foi importante. Mutu azalaki motema malamu. Você era bondoso. Azalaki mo malamu mingi. Era boa pessoa. Akufi. Morreu. Kola pambole yo. O Senhor abençoe. Kolo Yesu Kristo O Senhor pambole Jesus Cristo yo. abençoe. Akufi. Morreu. Akufi. Morreu. Bazokende kokunda ye. Ia para o seu funeral. Loba gloire à Dieu. Diga glória ao Senhor. Nayoki te. Não vi. Loba gloire à Diga Dieu. glória a Deus. Loba gloire à Diga Dieu. glória a Deus. Chance na ye. A sua sorte Ezalaki po Jésus azokota. era porque era a entrada de Jesus. Kola pambole yo. Que o Senhor abençoe. Soko za na problème. Se tens problema, Soki Jésus aye kokota wana. se Jesus entrar no seu problema, Kolela na yo ekobongwa na esengo. o seu choro vai se tornar em alegria. Ba cortège mibale ekokoma cortège moko. Duas caravanas vão se tornar só em uma. Ba cortège eza mibale. Havia duas caravanas. Cortège moko ezokota na ville. Uma entrava na cidade Cortège mosusu ezobima e a na outra saía da cidade. basali croisement Fizeram um encontro na porte na porta ya ville da cidade. ya Naim. E Naim, Lelo hoje, Jésus azosala croisement. Jesus vai fazer encontro. Azosala Vai croisement fazer encontro na porte oyo. nesta porta. Azosala Vai croisement fazer encontro na porte nesta oyo. porta. Na porte oyo. Nessa Na porta. porte ya église Na oyo. porta dessa Jesus igreja. azosala croisement Jesus vai fazer encontro na bato baye na ba com problème. as pessoas que vieram com problema. Na bato baye na ba Com as pessoas que problème. vieram com problema. Nayebi problème na yo te. Não sei do seu problema. Nga nayebi problème na yo Não te. sei do seu problema. Nayebi problème ezolelisa yo Não te. sei os problemas que te faz chorar. Nayebi yango te. Não sei. Mais Jésus mutayebi. Mas Jesus é que sabe. Kolo pambole yo. Que o Senhor te abençoe. Lelo croisement ezosalama. Hoje vai fará encontro. Lelo kozala croisement. Hoje vai ser dia do encontro. Fils niki ya papa. O filho único do pai Na fils niki ya e o único mama. filho da mamãe Bakozala vão croisement. se encontrar. Kolo pambole Que o Senhor yo. abençoe. Kotoyo cortège bazoyembela Jésus. A caravana que cantava para Jesus. Hosanna. Osana. Hosanna. Osana. Hosanna. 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 Oya yena kombo na Yesu. Vê o nome de Deus. Ayena kombo na Vê Nzambe. o nome de Deus. Akumbama. E seja louvado. Akumbama. Seja louvado. Akumbama. Seja louvado. Akumbama. Seja enaltecido. Akumbama. Seja engrandecido. Anetolama. Seja exaltado. Il mérite la Para gloire. todo sempre. Il mérite la Para gloire. todo sempre. Il mérite la Para toda adoration. sempre. Il est digne. Ele é digno. Il est digne. Ele é digno D'être adoré. de adoração, D'être loué. de louvor, D'être exalté. de exaltação. Kolo pambole yo. Que Deus abençoe. Bien-aimé dans le Seigneur. Amados ao Senhor, Bazo adorer Jésus. adoravam Jesus. Bazo adorer. Adoravam. Jésus azokota na adoration. Jesus entrava com adoração. Mais akuti nzembo ya mawa. Mas encontrou cântico de tristeza. Akuti nzembo ya mawa. Encontrou cântico de tristeza. Ezobima po bakende kokunda. Saía para enterrar a pessoa. Kolo pambole Que o yo. Senhor abençoe. Kolo Yesu Kristo Que o Senhor pambole Jesus yo. Cristo abençoe. Loba gloire à Jésus. Diga glória a Jesus. Lorsque fut près de la porte de la ville, Quando chegou perto da porta da cidade, voici qu'on portait à terre un mort, eis que levava um morto. fils unique de sa mère, O único filho da sua mãe, qui était veuve.
que era viúva. Il avait avec elle une foule considérable. Estava com ele uma multidão considerável. Azalaki na foule Tinha considérable. uma multidão enorme. Foule belé Uma bazolanda mama. multidão grande acompanhava. Jésus azape na foule considérable. Jesus também tem uma multidão enorme. Mama oyo pe aza na foule A considérable. mamãe também tem uma multidão A considerável. foule komi mibale. Há duas multidões, Cortège komi mibale. duas caravanas. Cortège ya gloire. A caravana de glória, Cortège ya a élévation. caravana de exaltação, Cortège ya a bénédiction. caravana de bênção, Cortège ya a prospérité. caravana de prosperidade, Cortège ya bisengo. a caravana de alegria, Na cortège ya com mawa. a caravana de tristeza. Cortège ya mawa. Caravana de tristeza. Bien-aimé dans le Seigneur. Amados ao Senhor, Problème oza nango. o problema que tens, Ata mutu ayokeli yo mawa. mesmo que alguém te sentir pena, Akopesa solution te. não vai dar a solução. Kolo pambola yo. O Senhor abençoe. Ezala bato mususu. Tem pessoas Azoyokela ye mawa. tem compaixão dele Alobi ye mawa. e tem pena dele. Mawa. Que pena. Mawa. Sinto muito. Esuki kaka na mawa. Acabou por lamentar a pena. Kolo pambola yo. Deus abençoe. Esuki kaka na mawa. Acabou por lamentar. Me Ai, muta longolaka mawa. mas a pessoa que tira a tristeza, Oyo akochange mawa na yo. aquele que vai limpar a sua tristeza, Apesi yo esengo. te dá alegria. Yango tozoteya yo na poko na Ele lelo. está a te pregar nessa tarde. Mutu yango aza musika te. Essa pessoa não está longe. Toza na yawa. Está aqui conosco. Oyoki te. Não me ouviste. Nalobi mutu tozoteya A yo. pessoa que está a te pregar Aza musika te. não está longe, não está fora Il est là. daqui. Está aqui. Amém. Aza na biso elongo. Está aqui. Amém. Yango Está conosco. nalobaki ete yo lelo. Por isso que eu disse que hoje, Oyena elongi ya mawa. Deus com cara de tristeza, Okozonga na elongi ya vai voltar sengo. com de alegria. Nzambe Amém. apambola bien-aimé. Que Deus abençoe, irmão, Ayembaki yango. que cantou isso. Kolo pambola yo. Que Deus abençoe. Olobaki yango deja. Já profetizou isso aqui. Tango ozoyemba. Quando cantavas, Nalobi oh Jésus tu es merveilleux. eu dizia a Deus obrigado. meu Kolo maravilhoso. pambola yo. Que Deus abençoe. Azoyemba azoloba nini? Cantava dizendo que Aza elongi ya mawa. tem a cara de tristeza, Na kokoma elongi ya mas vai se festi. tornar a cara de festa. Amen. Amém. Yo lelo okozonga na elongi ya feti. Tu hoje vai voltar com cara de festa. Nalobi okozonga na Eu elongi ya dizia, vai feti. voltar com cara de festa. Nalobi lelo Eu disse, hoje okozonga na elongi ya vai feti. voltar com uma cara de festa. Oyoki te. Não me fiz. Omoni mawa na yo. Tá vendo a sua tristeza? Ekobongwa na Vai esengo. se converter em alegria. Lelo Hoje. lobi te. Não é amanhã. Lelo Hoje. okozonga na porte Vai oyo. sair dessa porta Na esengo. com alegria. Puisque ozokutana Porque se encontraste cortège. com a caravana. Cortège ya gloire. Caravana de glória. Cortège ya Com a élévation. caravana de exaltação. Cortège ya Com a prospérité. caravana de prosperidade. Cortège ya stabilité. Caravana de estabilidade. Cortège ya bénédiction. Caravana de bênção. Toute sorte ya bénédiction. Todo tipo de bênção. Atambolaka nango Ele na anda cortège com na ye. ele, carrega com si. Atambolaka na cortège Anda com a caravana ya élévation. de exaltação. Kolo pambola yo. Deus abençoe. Kolo Yesu Que o Senhor apambola yo. Jesus abençoe. Kolo Yesu Que o Kristo Senhor Jesus apambola yo. abençoe. Kolo apambola Que o yo. Senhor abençoe. 13. 3. Le Seigneur la vit O Senhor viu et eut compassion d'elle. e moveu-se de compaixão. Et lui dit, E disse-lhe, ne pleure pas. não chore. Amen. Amém. Seigneur Amoni. O Senhor lhe viu. Amoni deux cortèges. Viu duas caravanas. Cortège na ye. A sua caravana Na cortège ya mwasi oyo azolela e a mwana na ye. caravana da mulher que chorava seu filho. Fils niki ya papa. Filho único do pai C'est Jésus. é Jesus. Fils niki ya maman. O único filho da mamã Akufi. morreu. Amen. Amém. Deux fils uniques. Dois filhos únicos Bakusali croisement. se encontraram. Alléluia. Amém. Alléluia. Amém. Fils ya papa. O filho do pai Akosekwisa fils ya maman. ressuscita o filho da senhora. Kolo pambola yo. Amém. Fils ya O papa. filho do papá Akosala te fils ya maman. vai fazer com que o filho de uma mamã Azwa vie. tenha vida. Kolo pambola Que o yo. Senhor abençoe. Azwa vie. Que tenha vida. Omoye kota kati na ye. Haja vida dentro dele. Bien-aimé dans le Seigneur. Amados ao Senhor, Lelo. hoje, Nzamba yoko kaka mawa. que o Senhor tenha compaixão de ti. Amém. Oyokite. Você não viu.
Le Seigneur la vit O Senhor viu, et compassion d'elle. moveu-se de íntima Et compaixão. lui dit, E disse-lhe, ne pleure pas. não chore. Lelo, Hoje, Zamba yoko mawa. o Senhor tem a compaixão de Eloko ti. é important. O que é mais importante? Eloko kosenga nzambe. O que vais pedir a Deus? Ezaka nzambe yoka O ngama. Senhor tem a compaixão de mim. Oyokite. Não viste? Nalobi lelo nzamba yoka yo Hoje o mawa. Senhor tem a misericórdia de ti. Ayoka yo mawa O na Senhor tem a problème na compaixão yo. de ti. Problème na yo O umeli. seu problema demorou tanto. Ezozo solution te. Não tem solução. O matiba mangengenge. Subir no monte de Keba Benfica. ngomba. Ah, todo mundo. Okotiba jeune. Jejuaste. Usambeli. Oraste. Usambeli. Oração. Ozozo solution te. Não tiveste Melelo. solução. Mas hoje, Zamba yoko mawa. o Senhor tem a compaixão. Kolo pambole yo. Que Deus abençoe. Zamba yoka yo O Senhor tem a mawa. compaixão da tua Soki vida. Jésus ayoki yo mawa. Se Jesus tiver compaixão da tua vida, Sili. e acabou. Vino ebongi. A sua vida melhorou. Amen. Amém. Amen. Amém. Amen. Amém. Jésus la vit Jesus lhe viu. et compassion d'elle. Moveu-se de compaixão. Et lui dit, Disse-lhe, ne pleure pas. não chore. Nazoyebisa yo kolela te. Vou lhe dizer que não chore. Nalobi lelo kolela lisusu Eu te. dizer que hoje não chore A mais. problème na yo ezozwa solution. Seus problemas terão solução. Kolela te. Já não chore. Kanga kolela na yo. Para de chorar. Ezala mutu moko. Tem alguém Apangusaka pinzoli ya que motema. enxuga a lágrima Ye do azala coração. mushwa. Ele tem o lenço. Azala mushwa. Tem um lenço Kolongola kaka maya para miswete. enxugar lágrimas. Mais azala mushwa. Mas tem o lenço Kolongola de enxugar pinzoli ya motema. lágrimas do coração Oye tungisaka yo. que perturba a sua vida. Oye nyokola O yo. que te castigou Mbula na mbula. anos após anos. Hoje, A cause ya prière. por causa de oração, Oto uti na présence na nzambe. que saímos da presença de Deus. Pendant 90 jours. Durante 90 Nzamba dias, yebisinga. Deus me disse Nayebisa yo. para lhe dizer Ela te. que não chore. Batu bazotela Só kaka estão boy. assistindo, tipo, não estão entendendo. Bazotela kaka boy. Só estão olhando, estão admirar. Kola pambola yo. Como se não tivesse aqui. Nalobi kolela te. Eu disse, não chore. Nalobi kolela Eu te. disse, não chore. Kolela lisusu te. Não chore mais. Bangusa pinzoli na yo. Enxuga lágrimas. Kolela te. Acabou, não chore. Yebisa muninga na yo kolela te. Diga a outra, não chore mais. Kolela lisusu Fala te. nela, não chore mais. Tika kolela. Para de chorar. Tika kolela. Para de chorar. Tika kolela. Para de chorar. Tika kolela. Sabe chorar. Kolela lisusu te. Não chore mais. Kolela te. Não chore Kolela mais. te. Não chore. Kolela te. Não chore. Kolela te. Para de chorar. Kolela te. Não chore. Kolela te. Para de chorar. Kolela te. Não chore. Não chore. Kolela te. Não chore. Kolela lisusu te. Acabou, não chore mais. Kolela te. Não chore mais. Kolela te. Acabou, não chore. Kolela te. Não chore mais. Il y a quelqu'un. Há um tempo. Il y a quelqu'un. Há alguém. Il y a quelqu'un. Alguém. Il y a quelqu'un. Il y a alguém. Il y a quelqu'un. Alguém Ozozala transformer. vai transformar. Lelo. Hoje. Kolela lisusu te. Não chore mais. Tika kolela. Para de chorar. Tika kolela. Para de chorar. Tika kolela. Para de chorar. Kolela te. Não chore. Kolela lisusu Não te. chore mais. Bangusa pinzo Enxuga yo. lágrima. Ne pleure pas. Não chore mais. Kolela te. Não chore mais. Kolela te. Não chore. Bien-aimé dans le Seigneur. Amados ao Senhor. J'aime Jésus. Eu amo Jesus. Je vous dis la vérité. Vos digo a verdade. Moi, Eu j'aime Jésus. amo Jesus. Je vous dis la vérité. Vos digo a verdade. J'aime Amo Jésus. Jesus. Koleka batu nyonso. Mais que todo mundo. Amém. Yoki te. Não, não fiz. Nalobi nalingaka Yesu koleka Eu batu amo Jesus nyonso. mais que todo mundo. Oyoki te. Você não me ouviu? J'aime Jésus plus que tout le Eu monde. amo Jesus mais do que todo mundo que existe. Puisque Porque eloko eza kati na Jésus. o que está dentro de Jesus Aza mwana na mutu te. não é filho do homem. Asalaka makambo lokola mutu te. Não faz coisa como se fosse homem. Asalaka makambo différent. Faz coisa diferente. Oyo bato bakanisi. O que você pensa Kosala bongo te. não fará na Ya mesma. kosala différent. Ele vai fazer diferente. Kolo pambole O yo. Senhor abençoe. Tangu mama oyo azolela. Quando essa mãe chorava, Jésus akoti na porte. Jesus chegou na porta. Akoti ye. Ele encontrou. Mama kwei na Ela se. caiu no chão. Azolela. Chorava. Akanisi te. Pensou que
Jésus akoya Jesus virá, asimba ye lhe pegar, asimba ye boy lhe pegar. Jésus mama akolela te Mama, não chore mais. eza makambo Isso acontece próprio. iyaka A morte de todos. liweza ya bato A nyonso morte é caminho de todos. yo poko kufa Nós também vamos morrer. komibomba te Não pode morrer na kolela te Não chore. bato bakanisi Jésus A pessoa pensa que Jesus akonsolaka lokola bato consolava como os homens. Jésus akonsolaka lokola bato te Jesus não consola como os homens. Amém. Jésus akonsolaka lokola bato te Jesus não consola como os homens. Jésus aza na lolenge ya consolation Jesus toma outra forma de consolar. consolation ya Jésus A consolação de Jesus eza différent muito diferente na consolation ya com bato dos homens. bato bakoyanda baconseil Só virá com conselhos. komiboma Não te se mate. mwana kufi deja Ele morreu mesmo. komiboma Não se te mate mais. mais Jésus Mas Jesus, ayaka plus na solution ele veio com a solução. mona alingaka solution ya Yesu Eu amo Jesus. Solução de Jesus. solution ya Yesu eza bien Solução de Jesus é bom. yebisa moninga na yo solution ya Yesu Diga eza outro, bien solução de Jesus é bom. solution ya Yesu A eza solução bien de Jesus é melhor. kolo pambola Que o yo Senhor abençoe. kolo Yesu pambola yo Que o Senhor Jesus lhe abençoe. bien-aimé je vous dis la vérité Amar viu que a verdade lelo hoje okozonga nengo yaki te não vai faltar de jeito que entras. Amém. soko ndimi te nga na ndimi na place na yo Se não acredita, acredite no seu lugar. puisque eza na bato balembi mateya Porque tem pessoa que está aborrecida com a pregação. bayoka Já trop ouvira tanto. bakomi fatigue Já na farta. ata ozoteya baotaloka Pode estar a pregação tanto olhar assim. kolo pambola Que o yo Senhor abençoe. c'est-à-dire Ou dizia, sensation a sensação ya maloba na nzambe da palavra de Deus esili bato acabou na mitema no coração. yango ozomona Que miracle eza te nota que não tem força. Que o Senhor Jesus abençoe. kolo pambola yo Que o Senhor abençoe. Centralizada na palavra de Deus. Tudo sorte e a benedição. Evandi na liloba na nzambe. Sentada na palavra de Deus. Ninguém akoyambela parole. Vai depender da tua recepção. Ninguém via kokota na É moko. da mesma forma que Les solutions okota na vida yo. é assim que a solução entra na sua Saba vida. pasala ka bongo. Deus trabalha assim. Sokoyambi te. Se não receber, Vie eza te. não há vida. Yango moni nalingaka babranamiste. Façon na bango koyambela. Sua forma de receber a palavra, Esalaka bien. quando faz bem, o Senhor abençoe. Que o Senhor abençoe. Kolo pambola Que o yo. Senhor abençoe. Okoyoka Branham madi. Mas eu vi que Branão dizia. Disse, Amen. Amém. Voilà. Ah, vai lá, vai. L'homme de Dieu. É o homem de Deus. Fala. Yango moni pe basa beni. Por isso são abençoados. Puisque baso yamba parole bien. Recebe bem a palavra. L'église de réveil. Mas a igreja de reavivamento, Comme une église de sommeil. uma igreja de sono, Comme église de sommeil. tornou igreja de sono. Sommeil spirituel. Sono espiritual. Église eza na pongi ya Igreja mulimu. está no sono espiritual. Baza ya kolala na Está mulimu. dormindo no espírito. Pongi bazo O ronfler. sono até está a roncar. Ata bazo teya bango maloba na Ainda estão a nzambe. lhe pregar a palavra Oye de Deus. kopesa fina bomo ina Que bango. falta vida na sua vida. Bazo taloka boye. A pessoa está assistindo como se não tivesse acontecido nada. Bazo yeba te. Não estão a perceber. Bazo kanisaka eza bandoto. Estão pensando que estão a contar uma história. Eza réalité. É realidade. Nalobi nazoteya yo Onde réalité. está te pregar a verdade? Nazoteya yo ya Está a solo. pregar a verdade. Nazoteya yo réalité. Está te pregar a Eza verdade. bandoto te. Não é Eza sonho. masapo te. Não é histórias. Eza réalité. São Soko realidades. ndimi lelo. Se crer hoje, Soko ndimi lelo. se crer hoje, Vida yo. a sua vida Vida yo. a sua vida Ekozala será transformée. transformada em nome de Jesus. Puisque toza na fils ya papa. Porque estamos na presença do Pai. Ezosala croisement Tá se encontrar, encontro na baproblème na yo. com os seus problemas. Mpe bokozwa solution. E terás a solução. Yango alobi kolela te. Por isso que ele disse: não chore. Eloko ya liboso.
primeira coisa, Jésus alobi kolela lisusu te. Jesus disse: não chore mais. Yo mutu ozala ba problème. Você que tem problema, Kolela lisusu te. não chore mais. Nalobi yo mutu ozala ba Eu problème. disse: tu que tem problema, Kolela te. não chora mais. Yo mutu obotaka te. Você que não tem filho, Kolela lisusu te. não chore mais. Yo mutu obalaka te. Tu que não casa, Kolela te. não chore. Yo mutu ozuaka te. Você que não consegue, Kolela te. não chore. Yo mutu ozala ba problème spirituel. Você que tem problemas espirituais, Kolela te. não chore. Nalobi kolela Eu lisusu disse: te. não chore. Kolela te. Não chore. Kolela te. Não chore. Kolela Não te. chore. Kolela te. Para de chorar. Il y a quelque chose. Uma coisa ezosalama na bomoi na yo. está acontecendo na sua vida. Soko ndimi loba Secretário amen. diz amém. Bien-aimé yoka. Amado, ouve. Jésus dit, Jesus disse: le Seigneur l'a vu, o Senhor viu, a eu compassion d'elle. moveu-se de íntima compaixão Elle lui dit, e disse-lhe: ne pleure pas, não chore, ne pleure pas. não chore. Il s'approcha, E chegando, aproximando, apusani. aproximou-se. Jésus azopusana pembeni na yo. Jesus está aproximado perto de ti. Ah, Nzambe na ngai. Ai, meu Deus. Nzambe na ngai. Meu Deus. Église de réveil. Igreja de reavivamento. Église de Igreja de réveil. reavivamento. É como na problème. Está com problema. Basali na Nzambe. O servo de Deus Ezalaki boye te. não era assim. Makambo ezalaki boye As te. coisas não eram assim. É como boye pourquoi? Está assim porque Il y a quelque chose ezosimba te. alguma coisa que não está dando certo. Il y a quelque chose Alguma ezomarche. coisa que não está batendo bem. Église é comme na A problème. igreja tem problema, C'est pastor. que l'église s'est réveillée. Porque temos que acordar. Kola pambola yo. O Senhor abençoe. Kolo Yesu Kristo O Senhor pambola Jesus Cristo yo. abençoe. Kolo Yesu Kristo O pambola Senhor yo. Jesus Cristo abençoe. Église sengele se réveiller. E a igreja tem que ser acordada. Longwa na pongi. Sai no sono. Amen. Amém. Apusani pembeni na yo. Aproximou perto dele. Alobi na minute tozoloba. Nesse momento estamos a falar. Jésus aza pembeni na yo. Jesus está perto de ti. Yo ozomona ye te. Você não está ali vendo. Mais il est là. Mas ele está aqui. Kolo pambola O yo. Senhor abençoe. Il est là. Ele está aqui. Aza pembeni Ele na está yo. perto de ti. Aza pembeni na Muito yo. mais próximo Yo de ti. ozomona ye te. Você não está ali Mais vendo. aza pembeni na Mas ele yo. está próximo de Alingi ti. asala yo bolamu. Quer te fazer bem. Il est là. Ele está aqui. Il est là. Está aqui. Il s'approcha Aproximando-se, et toucha le cercueil. tocou o esquema, o caixão. Apusani. Aproximou-se, Azo touché problème na yo. vai tocar no seu problema. Puisque problème ya mama o ezalaki cercueil. Porque o problema dessa mãe era caixão. Que mwana na ye azalaki kati na Porque cercueil. seu filho estava dentro do caixão. C'est-à-dire, Quero dizer, eloko Jésus aye kosala. o que Jesus vinha fazer, Asimbi ye te po consoler ye. não tocou a mãe para lhe Mais consolar, aye kosimba problème. mas veio tocar o problema. Problème c'est O cercueil. problema era o caixão. Problème eza mama te. O problema não era a mamãe. Soki asimbi Se cercueil, tocar o caixão, c'est-à-dire il y a la solution. quer dizer que a solução. Solution kosalama. A solução vai acontecer. Soki Jésus Se Jesus asimbi likambo na yo. tocar no seu caso, Likambo na yo lelo. o seu caso hoje, Nalobi likambo na yo lelo. o seu caso hoje, Jésus aza pembeni. Jesus está próximo Mpona kosimba para yango. tocá-lo. Aza na yo. Está contigo, Aza musika te. não está longe, Toza na ye. está Je conosco. vous dis la vérité. Eu estou a dizer a Je verdade. vous dis au nom de Jésus. Estou a falar em nome de Jesus. Natomboli loboko na ngai. Estou a levantar minha mão. Nalobi vérité. Estou a falar a Au verdade. nom de Jésus. Em nome de Jesus. Toza na Yesu awo. Jesus está aqui conosco. Oyoki te. Não me ouviste. Nalobi au nom de Está a Jésus. dizer em nome de Jesus. Yo nde misu no ezomona te. Deixa teus olhos não estão Mais vendo. nazoyebisa yo ke Mas Yesu estou a azali dizer que awa. Jesus está aqui. Yesu azali awa. Jesus está aqui. Yesu azali Jesus awa. está aqui. Yesu azali Jesus está awa. aqui. Yesu azali awa. Jesus está aqui. Yesu azali. Jesus está aqui. Yesu azali. Jesus está aqui. Yesu. Jesus está presente. Jesus está presente. Jesus. Jesus está presente. Está aqui. Jesus. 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 Merci beaucoup. Obrigado, Senhor. Merci. Muito obrigado. Merci pour ta présence. Obrigado pela sua presença. Merci pour ta présence. Obrigado pela sua presença. Ozana yao. Está aqui conosco. Aza pembeni na Está yo. perto de ti. Bato oyo nzambe akofongola misu lelo. Os homens que Deus vai abrir os olhos hoje Bakomona Yesu. verão a presença de Jesus. Oyoki te. Não ouviste?
baprofete bazalaka concentré Os profetas estejam concentrados. bakomona yesu awo Verão a presença de Jesus aqui. kolopambola O yo Senhor abençoe. kozala distraite Não estou distraído. zalaka concentré Estou apenas concentrado. bakomona yesu awo Verás a manifestação de Jesus. nazoteya yo jésus ya masapo te Eu estou a te pregar Jesus da história. nazoteya yo jésus ya réalité Estou a te pregar Jesus soki verdadeiro. nzambe na yo akufa Se teu Deus é morto, meka yanga o meu aza na bomoi está vivo. kolopambola Que yo o Senhor abençoe. soki nzambe na yo akufa Se o teu Deus é morto, meka nzambe na nga mas o meu Deus aza na bomoi está vivo. il est vivant Está vivo. il est vivant il est vivant il est vivant il est vivant Il est vivant. alléluia Alléluia. il est vivant Alléluia. alléluia Alléluia. il est vivant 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 alléluia Alléluia. Alléluia. il est vivant alléluia Alléluia. Alléluia. il est vivant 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 Alléluia. alléluia Alléluia. il est vivant Alléluia. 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 Maranatha Alléluia. Alléluia. Maranatha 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 alléluia Alléluia. Alléluia. Maranatha alléluia Alléluia. Alléluia. Amen. Ah, Je suis très content. Jesus é muito. Estou muito feliz. Alors, je suis très Estou content muito feliz. que Jésus est là. Porque Jesus está aqui. Yango nazo tuta tolo. Por isso estou me acabar. Nazo banga bandoki te. Estou medo dos bruxos. Nazo banga banganga Não tenho te. medo dos que matei. Nazo banga ba marabu te. Não tenho medo dos maracujás. Nazo banga ba illuminati Não te. tenho medo dos meus Nazo banga Illuminati. satana te. Não tenho medo de Na ba Satanás. demona ye. Eu sou os demônios. Puisque na yebi. Porque eu sei. Il est là. Está aqui. Il est là. Está aqui. Kola pambola yo. Que o Senhor abençoe. Il s'approche. Aproximou-se. Toucha le cercueil. Tocou o caixão. Ceux qui le portaient E os que o levavam se retira. retiraram-se. Il dit, Disse-lhe: jeune homme, Jovem rapaz, je te le dis, eu te digo, lève-toi. levanta-te. Telemalikolo. Levanta-te. Levanta. Telemalikolo. Levanta, fica de pé. Telemalikolo. Levanta, faz favor. Lève-toi. Levanta-te. Jeune homme, Ô rapaz, jeune homme, o rapaz, je te le dis, te digo, lève-toi. levanta-te. Lelo, Hoje, bao nyonso bakanga yo. todos que te prenderam, Même oza na kati ya mboka, mesmo que for na aldeia, bakanga yo basinga. te amarraram com laços, Bakenda na yo na monda mulili. te levaram ao mundo das trevas, Vie na yo ezalaka transformé te. a sua vida não transforma A cause ndenge bakanga yo. por causa dessa ligação. Mais sikoyo, Mas agora, oyo tozoloba, estamos a falar, ozosekwa. vai ressuscitar. Amém. Alobi misala na yo O ezosekwa. seu vai ressuscitar. Amém. Libala na yo O ezosekwa. seu lar vai ressuscitar. Vie na yo Amém. A ezosekwa. sua vida vai ressuscitar. Bongo Amém. na yo ezosekwa. O sua finança vai ressuscitar. Ata Amém. bakangaki yango, Onde ligar, prender, ezosekwa. vai se ressuscitar. Jésus alobi, Jesus disse: jeune homme, Jovem rapaz, je te le dis, te digo, lève-toi. levanta-te. Appelle alobi sikoyo. E eu também digo agora: Même blocage, mesmo bloqueio, même malédiction, mesmo maldição, même servitude, mesmo servidão, même échec, ou même derrotas, mokauka, ou seca, oyekanga que te yo, prendeu, ozanga mobali, falta de marido, ozanga mwasi, falta de esposa, ozanga musala, falta de emprego, ozanga mbongo, falta de valores, ozanga mayele, falta de inteligência, oyekanga yo, que te prendeu, kanga yo, te prenderam singa, com laços, babwaka te yo, jogaram asena libulu, numa cova, babwaka, te jogaram asena mai,
no fundo da água. Océan. O Senhor, Kusudu na fleur. outro no oceano, Zambeto. ou debaixo da cama, Kanga te yo. prenderam, Kanga mbongo na yo. prenderam a sua finança, Kanga bomoi na prenderam a yo. sua vida. Lelo. Hoje, Kunda yango. enterraram. Ekosekwa. Vai ressuscitar, amém. Alobi azosekwa. Digo, vai ressuscitar, Alobi amém. azosekwa. Vai ressuscitar, amém. Totomboli maboko likolo. Levanta a mão no ar. Tombola maboko likolo. Mão no ar. Yare abashaya. Oh, santo da glória. Yekere abayandi. Yare abashende. Deus da ressurreição. Maintenant. Agora, Tombola maboko likolo. levanta a mão no ar. Ozala discrete. Não esteja distraído. Ozala discrete. Fica concentrado, não se distrai. Kozala discrete. Não se distrai. Il y a quelque chose. Alguma coisa Ezoleka na bomo ina. está acontecendo na Soki sua moni vida. mutalinga kweya. Se vê alguém está para cair, Simba ye calmement. lhe pega calmamente. Kotika ya kweya te Não ayoka deixa passe. cair para não espantar. Azoka te. Na para não se Puisque alejar. présence na nzambe eza A lelo. presença de Deus está aqui. Ezosala la kati na sala oyo. Está operando nessa sala. Lelo. Hoje, Yabashaya ndereya. Deus da ressurreição todo-poderoso. Je sens la présence de Estou a Dieu. sentir a presença de Je Deus. sens la forte Estou a présence de sentir Dieu. a forte presença de Je sens la Deus. forte Estou a présence sentir de a Dieu. forte presença de Deus. Jésus est vivant. Deus é vivo. Bana mike batika makelele. Criança, fica quieto, não fazer barulho, por Bana favor. mike nyonso bazala concentré. Protocolo toma conta das crianças que estejam concentradas. Bazala très concentré. Esteja mesmo concentradas, as crianças. Tozobelela Jésus pendant 7 fois. Vamos clamar Jesus durante 7 vezes. La 7e fois ozobeta maboko Na 7ª vez, vai aplaudir com força. bomo ina yo ezosekwa. A sua vida vai ressuscitar. Bisika bakangaki yo Onde, ezofongwama. onde te prenderam, vai abrir. Bamusicien s'il vous plaît. Banda, por favor, Kobeta musique te. não toque. Deixa eu Après. Depois. Okobeta après. Depois vão tocar. Oyo eza ngonga oyo Jésus azosala mosala. Agora é o momento que Jesus está a operar. Tika Jésus asala mosala na libote. Deixa Jesus operar. Jésus! Jesus! Yakare ya bashaya. Oh, santo. Encore plus fort que ça. É mais forte que isso. Encore plus fort que ça. Mais uma vez, mais forte do que isso. Jésus! Jesus! Seigneur, Senhor, okutanaki na mwana mwasi oyo. se encontrou com essa viúva. Veuve. Viúva Azalaki na mwana moko. tinha um único filho. Abungisaki ye. Perdeu-lhe. Na entrée, Seigneur. Na entrada, Senhor. Na porte, Na Seigneur. porta da entrada, Senhor. Ya ville ya Naïm. Na cidade de Naim, Osimbaki cercueil. o Senhor tocou o caixão. Vie ekotaki. A vida entrou. Ogangaki O makasi. Senhor gritou com força. Jeune garçon, Jovem, rapazes, lève-toi. levanta-te. Lelo, Hoje, tu es le même. o Senhor é o mesmo. Hier, Ontem, aujourd'hui hoje et éternellement. e eternamente. Oza nzamba masapote. O Senhor não é o Senhor da história apenas. Moi, je crois pas na nzambo ya salaka te. Não acredito no Deus que não faz. Nzambo ya salaka te, moi je ne crois pas. Deus que não opera, eu não acredito. Nandimelaka nzambo ya salaka. Eu creio no Deus que faz, que opera. Seigneur, Senhor, maintenant, agora, délivre ton peuple. visita seu povo. Bao bakanga misala na bango, Que prenderam as suas obras. bakanga bomoi na Que bango, prenderam a sua vida. bakunda Que yango, enterraram. bakanga mabota na Que bango. prenderam as suas nascenças. Lelo esengeli basekwa. Hoje tem que ressuscitar. Jésus! Jesus! Mata encore. Sobe mais. Jésus! Jesus! Celui qui invoquera le nom de Jésus sera sauvé. Quem invocar o nome do Senhor será salvo. Celui qui invoquera le nom de O que Jésus. invocar o nome do Senhor será Mama salvo. telema kovanda na sete. Levanta-te, não senta. Telema ba mama. Levanta, mamãe, por favor. Telemisa ba protocolo musala na bango zakati. Protocolo, vela nisso. Basalaka Levanta. nini ba protocolo? Protocolo faz o quê? Nalobi mutu nyonso azala kotelema. Eu disse todo mundo de pé. Kovanda te telema. Não senta, levanta. Jésus! Jesus! 6e. Sexta, Crie encore makasi. grita mais com força. Bien-aimé, Amados, il y a quelque chose ezolika na wesika. alguma coisa está acontecendo nesse lugar. Quelque chose. Alguma coisa. Jésus!
Jésus. Na septième on crier makasi. Cette mavete qui grita comme muita força. Beta maboko. Faz aplaudir também. Ozo beta maboko. Faz aplaudir. Ozo sambela mingi te ozo bakaka Jésus, Jésus. Vai repetindo Jesus, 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 Jesus. Seulement. Somente. Ozo beta maboko. Faz aplaudir. Yaraba shayande. Jésus. Jesus, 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 Jesus,